Muito bem. Já temos aqui o nosso gerador de hidrogênio finalizado, feito a partir de uma barra de impressora, sucata de impressora. Retirei essa barra, serrei duas barras, ok? Foi colado aqui nessa tampa plástica desse recipiente de conservas. E aqui o tubo por onde vai ser captado o gás hidrogênio, que já vai sair misturado com o gás oxigênio, através dessa mangueira conectada a esse tubo de cobre, ok? Então vamos preparar agora a solução da nossa unidade geradora de hidrogênio. Eu vou utilizar aqui água destilada. Água destilada. E soda cáustica. Nós vamos formar aqui uma solução eletrolítica. Vamos colocar uma colher de soda cáustica. Uma colher e meia, ok? Agora nós vamos estar dissolvendo a soda cáustica na nossa água destilada, produzindo, portanto, a nossa solução eletrolítica. É ela que vai favorecer a eletrólise, produzindo aí o gás hidrogênio através da quebra da molécula da água, que irá formar os dois gases, o hidrogênio e o oxigênio. Ambos serão captados pela mangueira. Muito bem, pessoal, já colocamos a solução eletrolítica no interior da célula geradora de hidrogênio. Vamos agora conectar uma fonte ATX de 12 volts, 3 amperes. Vamos produzir o gás hidrogênio, que sairá misturado com o gás oxigênio, e vamos gerar bolhas. E essas bolhas nós vamos estar explodindo, constatando a produção eficiente desse gerador, simples, fácil, muito prático de se fazer, utilizando sucata de impressora, uma barra de aço inoxidável aproveitada da sucata de uma impressora. Vamos lá. Então vamos ligar aqui a nossa fonte. Observe que a quantidade de hidrogênio é muito grande. Vamos formar algumas bolhas. Vou desconectar agora. Vamos desligar o gerador, vamos afastar aqui. E para constatar que realmente o hidrogênio foi produzido, nós vamos agora estar gerando a explosão. Veja. Como nós constatamos, a explosão é grande, a produção de hidrogênio também, um gerador muito eficiente. Vamos ficando por aqui, um abraço a todos e até o nosso próximo encontro. Se você gostou, deixa o seu like. Se você ainda não é inscrito, se inscreve para ficar atualizado. Hoje aprendemos como fazer um potente gerador de hidrogênio utilizando a sucata de uma impressora. Valeu, galera. Show!